Muito obrigado, Sou Livre. Autoramas, um grande abraço. Até a próxima. Tchau. Alô, galera. Nós somos os Autoramas. Nós acabamos de gravar o Super Estúdio Show Livre. Tá imperdível, muito bom. Se você quiser ouvir as músicas que nós tocamos na sua casa, no seu carro, na sua escola, está em qualquer plataforma digital que exista no planeta Terra e adjacências. Vai lá. Obrigado. Você perdeu o controle, o seu dever.